Olá a todos, obrigado pela presença. E esse último fim de semana eu tive o privilégio de estar trabalhando na Fórmula E, a edição dos Estados Unidos que acontece no bairro do Brooklyn, em Nova York. E a Fórmula E, para quem não conhece, é a fórmula da modalidade dos carros elétricos. É uma coisa teoricamente nova, faz uns 4 ou mais alguns anos que está no mercado, que essa modalidade foi criada. E, claro, com toda essa tecnologia que está crescendo nos carros elétricos, ela está muito popular agora e no mundo todo. E isso atinge também os Estados Unidos, que por anos, né, aqui o pessoal é muito chato com esportes, eles têm os mesmos esportes deles, as categorias deles. E caso corrida, é somente NASCAR e Fórmula Indy. E além da experiência de ter trabalhado foi fantástica, mas também por uma questão pessoal. Nós temos brasileiros representando lá, que é o Lucas de Grassi, um dos favoritos, e o Felipe Massa também, que já é conhecido. Tive a oportunidade de estar perto com os dois, conheci os dois, não conversei muito, mas foi muito legal. Inclusive na hora da largada, onde eu estava segurando um número para poder dar a partida, e a parte mais intensa foi estar bem perto da batida do Lucas de Grassi. Foi a última volta, e bem na esquina onde eu estava, podendo ver os carros bem perto, ele bateu. Eu literalmente senti a batida do carro, e aquilo na hora foi muito assustador. Eu estava praticamente a 10 metros ali dos carros, né, mesmo tendo a barreira e tudo mais. Eu fiquei muito na hora em pânico, foi uma coisa meio involuntária, porque imediatamente eu lembrei do Senna. O Senna que marcou a geração brasileira dos anos 90 e que fez a história do nosso país na Fórmula 1. E a preocupação enquanto eu gravava era, meu Deus, será que ele vai sair do carro? Será que não vai sair? E claro que os pilotos são instruídos a não sair do carro, né? E para os outros pilotos, eles já levantam a bandeira amarela para poder reduzir a velocidade. Enquanto isso, todo mundo esperando os paramédicos chegarem, e no momento que eles chegaram, o Lucas saiu do carro, eles fizeram um rápido diagnóstico, ele só vendo ali, ele disse que ele estava bem, e deu até acenou para nós que estávamos ali, a gente aplaudiu para ele, e no final, no pódio, foi imperdível. Quando eu estava lá vendo, eu estava a uns 10 metros dele de novo, ele passou por mim, eu dei um high five nele, e uma coisa muito legal, ele levou o filho dele, deve ter um ano o menino. Primeiro que você vê só os pilotos ali carregando, né, ponto para ganhar o champanhe, e ele não, ele fez questão de pegar o filho dele e falar, não, vou levar pro pódio. Aquilo ali para mim foi o momento Rei Leão, quando o macaco, o Rafiki, levanta o Simba ali em cima com ele, o Simba bebê, eu falei, meu, isso aqui é o Rei Leão, eu tô vendo ali todo mundo aplaudindo, parecendo uma bicharada, o negócio foi muito legal. Daqui a 20 anos a gente vai ver o menino do Lucas de Grassi correndo também e ele passando esse legado. Eu quero poder fazer isso nos próximos anos e quero ver mais brasileiros no pódio, ganhando, representando a gente. Se você gostou do vídeo, dá um like, se inscreve e tudo que eu puder compartilhar aqui de interessante eu vou estar mais compartilhando. Tá bom? Eu vejo vocês no próximo vídeo, obrigado!